Dr. Célio Produções apresenta a Grand Show em homenagem a Euclides da Lomba. 7 de agosto, das 18 às 22 horas, ao preço único de 10 mil kwanzas. Local, Cine 1 de Maio, Mutamba, ao lado da antiga Assembleia Nacional. Infoline 923 34 32 24 e o 929 20 58 87. A produção, Mício Oliveira. Dr. Mix Eventos.